Transpossul é, vamos dizer, a segunda maior feira do Brasil de transporte e logística. Apenas ela, a gente fica atrás da Fenatran. Na região sul, né, a gente faz a maior feira e o resto também, porque não tem outra feira ligada ao transporte como a Transpossul e a Fenatran. Então, é, a gente diz que é a segunda maior feira do Brasil de transporte e logística. Nós temos em torno de 100 empresas expondo aqui. A Transpossul está na 16ª edição. É, e a gente considera, como sindicato da área de transporte e logística, um evento muito importante para o nosso associado. Quantos associados vocês têm hoje? Tem mais de 400 associados, tá. Empresas, né? Tá. Para os nossos fornecedores, porque durante a feira a gente consegue ter esse contato que muitas vezes no dia a dia a gente não consegue, do empresário com o fornecedor, com o dirigente das empresas. É, dos fabricantes, né, dos fornecedores de pneu e de outros produtos de tecnologia. Então a feira proporciona esse contato direto, né, e contato de todos ao mesmo tempo, entre parceiros, entre colegas. Né? Então essa interação que é importante durante a Transpossul. Além de a gente também ter um outro lado muito importante da feira, que é um congresso. Né, onde são debatidos todos os assuntos inerentes à nossa atividade e que engloba também o transporte internacional. A multimodalidade, como tivemos palestra de container, de cabotagem, né, e outros temas que estão na relação aí. Eu senti uma grande diferença dessa feira em relação a 2013. Achei ela maior, mais bonita, um público altamente qualificado e muito maior do que o ano passado, né? E é o que você falou mesmo, fazer isso numa época que o Brasil parou, porque o Brasil acho que tá... não conheço um empresário que seja contente, não sei do ramo hoteleiro. Mas... Não tá também. Nem o aéreo, nem o hoteleiro, né? Eu acho que o grande diferencial foi o nosso público e nossos expositores. Que foi o aumento do número de... Que enxergaram e visualizaram que a Transpossul é um evento importante, é uma grande oportunidade de fazer negócios, né? E também a superação do nosso sindicato, nosso pessoal de organização, que o pessoal nosso é interno de organização, né? São pessoas que trabalham no dia a dia do sindicato e trabalham também para o evento, né? Então já tem um know-how bastante elevado, um conhecimento sobre feira, sobre... É uma tradição a Transpossul, né? Então esse desafio de um ano de PIB, de economia baixa, a gente conseguir parceria, colocar todo esse público, todos esses expositores, né? Isso nos condecora e condecora vocês mesmos, até os jornalistas que apoiam, que veem a importância, que fazem a mídia da feira, né? Os expositores que trazem seus produtos, trazem novidades e trazem condições especiais, né? E também o público em geral que tem prestigiado. Quero agradecer, tá, a vocês, a mídia que está aqui conosco. Ah, bacana. Né? Isso é ponto fundamental para que vocês divulguem e passem informações na nossa feira, para que todo mundo mesmo, até fora do Brasil, saiba que aqui no Rio Grande do Sul tem uma feira muito importante do país, que tem todos os produtos de tecnologia mundial, novidades também aqui. Claro que não vamos comparar com Hanover, com outras feiras mundiais que têm um poder, mas assim, para a nossa região, para o nosso sindicato que faz a feira, isso é uma conquista, né? Quero agradecer aos patrocinadores Master, Mercedes-Benz e MAN, Volkswagen, né? que nos apoiaram muito também, né? E dizer que sem a nossa equipe de realização, sem todos os colaboradores que participaram, sem a nossa diretoria, né? E sem os expositores, não teria essa feira maravilhosa e bem sucedida como foi esse ano.